Use aloe vera. Use sim, eu prefiro do da Forever, porque só vai te trazer benefícios, não é? E o que que a Zuleika fala, Andréia? Azuleika Santos, boa noite. Cheiro, Azuleika, obrigado pela sua Beijo, participação. Zuleika. Eu tinha muitas dores com a fibromialgia e depressão. Com o suco da babosa com pêssego, estou ótima. Minha qualidade de vida é outra. Olha aí, Miss Lane, depressão Menina. e fibromialgia. Que incrível, né? Depoimento salva-vidas. Olha lá, Salva, que realmente. lindo. Que lindo. Célia Borges, Célia! Cheiro, amigo, um prazerzão lhe ver aqui nessa live. Obrigada pela sua participação também, direto do Maranhão de São Luís. Foi uma cirurgia bem delicada, mas com o uso desses produtos, ele está muito bem. Eu agradeço muito a Deus em primeiro lugar, depois desses produtos. Gente, é porque o sobrinho dela, só tem 16 anos, fez uma cirurgia delicada, se eu não me engano, foi no coração. E aí ela está comentando que com o uso também do aloe vera, a recuperação dele foi maravilhosa. Ele é um jovem, só tem 16 anos, então as células se renovam mais rápido ainda por ser jovem e Exatamente. está dando por usar aloe vera, né? Que tudo, que tudo. Mas olha o que que fala a Helenilce Piedade, Andréia. Olha Vamos só. lá. Eu tinha mioma, cisto, muitas cólicas, e graças a Deus e aos produtos naturais Forever Living, eliminou, tratou todos os problemas. Uau! Olha, a gente tem tanto depoimento lindo aqui, né, gente? Tanto depoimento. A Realmente. Rosenilda, olha a Rosenilda. Ela Olha o disse que que ela tem muito disse. a agradecer por esses produtos. Eu tinha cisto, é? Eu não Parece que entendi. é cisto. E ia passar por cirurgia. Ah, sim. Não Fez todos os precisei. exames o mês Sim. passado, Andréia. E o médico E disse disse que que não não precisa. precisava mais. Olha, Que nossa. Nossa, esse incrível! depoimento parece que ele é geral, né? E tudo. Olha, gente. O Davi, a Jane. A Jane, olha o depoimento dessa menina. O ano passado tive câncer de colo de útero. Fiz químio e rádio. E braquiterapia. Sim. Usei aloe vera, aloe pêssego, Fields, Royal Jelly, Galactime e hoje estou ótima, mas também, né? Olha aí a mistura que ela fez de coquetel, só de coisa boa. Andréia, mas olha só que incrível, né? Às vezes algumas pessoas podem dizer assim, Miss Lene, mas eu vou usar tudo isso de produto natural. Quanto custa a sua vida? Exatamente. Parabéns, Jane. Parabéns, querida. Olha que linda a sua recuperação. A gente fica encantado com a sua recuperação. O Pedro Henrique, boa noite, Pedro Henrique. Vou começar a usar os produtos, pois terei que fazer quimioterapia e radioterapia. Tenho fé que tudo já deu certo. Pedro Henrique, vai dar certo. E se Chave, você vai já começar, né, Miss Lane, antes mesmo de fazer a quimio e a radioterapia, já começa a usar os produtos que você vai se sentir bem. antes. Isso, antes mesmo. Andréia, é legal ele ter já ter também esse, sabe aquele gel de aloe vera puro, pura polpa da aloe vera da Forever Living, que é o jelly, que é um gelzinho? Olha, Pedro, é legal Agora você você ter passa lá no esse armário. também. Porque para Desculpa. rádio, que tem mais queimadura, ele é legal você já usar antes, usar depois, certo? Já começa a tomar aloe vera. Eu não Miss sei Lane, qual é o vou mostrar aqui tipo para ele. É esse aqui. e este. Esse aqui Muito para rádio é ótimo, radioterapia, para prevenir a pele das vermelhidões, da queimadura, né, do efeito adverso desse tratamento. E outra coisa interessante, Andréia, eu acompanhei um caso de um rapaz que teve câncer testicular, no testículo, e ele começou a usar muita aloe vera daily, que é aquele complexo vitamínico que eu uso, daily. E assim, foi bem incrível. Que quando ele começou, ele passou por químio, mas quando ele começou o tratamento, os índices já tinham baixado muito, muito, muito depois do uso do aloe vera. Então é legal. Legal usar. Certo? A Márcia está fazendo uma pergunta. Ela usou quantos frascos? De quem será que ela está falando? eu acho que é a pessoa do depoimento, né? Que eu dei aí. Da Jane, né? Da Jane. Olha, eu Tem a diria, Jane use também. direto. Usa direto, mínimo de 3 por mês, se puder tomar mais, melhor. E não é só uma garrafinha, e vai tomando 3, 6 meses. A nossa saúde, ela é importante, né? Então, tome o máximo que você puder. Tem E umas aquele pessoas que... negócio, Mislene, substituir um leite pelo suco de aloe vera é Sim. mil vezes melhor.
É um zilhão de vezes melhor. Então, cria o hábito de tomar o suco de aloe vera, ou pêssego, ou suco puro, não importa, ou bernecta, mas o ideal seria o pêssego com suco, com aloe vera puro. Cria o hábito de ser um suco do teu dia a dia, algo do teu dia a dia.